Paraguai e já vou atravessar a rua. Tô indo aqui no SAS. Deixa eu atravessar ligeiro, né? Então é isso. Estou indo aqui agora no SAS para fazer uma visita nessa aqui. SAS é esse prédio aqui. Tem muitas marcas de luxo ali. Como é que eu faço? Tá bravo. Vamos lá, já estou aqui dentro da Saks. Estou fazendo umas gravações aqui na parte das lojas, né? Então vou mostrar aqui a Dior e depois eu vou para outras partes. Então vem comigo, me acompanhe. Aqui é a coleção da Dior. Bolsas. Roupas de festa. Aqui a Saks trabalha com as marcas mais sofisticadas. Que lindo! Nossa, nossa, só no toque assim. Uma pena que em vídeo não dá pra perceber a maciez do toque do tecido aqui. Realmente um luxo. Aqui também. Essas aqui são da loja também da Saks ou de também. Também? Exceto esse daqui, que é da linha Rosa Pará, que é uma linha espanhola. Que lindo. Depois tem os clotes da Roberto Cavalli. E tem o da Emilio Pucci também. A música original de fundo foi substituída por causa de direitos autorais, então eu substituí por uma royalty free e vou colocar algumas legendas. Lembrando que não tem preços, porque este não é um vídeo de vendas, é um vídeo institucional onde eu estou mostrando a loja. Eu só deixei informado o preço das clutches que a vendedora colocou e o resto não tem preço. Qualquer preço que precisar saber tem que entrar em contato direto com a loja, que eu vou deixar no box de informações aqui do vídeo.